Oi, galerinha do nível 2, como é que vocês estão, hein? Estão em casa, se cuidando, se protegendo? É muito importante que neste momento nós possamos todos nos cuidar, nos proteger, ficar em casa, cuidar de nós e da nossa família, tá certo? E nesse momento também que vocês não estão podendo vir para a escola, estão aprendendo por meio destas videoaulas que são preparadas com muito amor, pensando em vocês, tá certo? Então espero que vocês gostem, espero que estejam conseguindo se concentrar, aprender, porque as tias estão aqui torcendo para que tudo acabe, que nós possamos logo nos encontrar, tá bom? E olha só, hoje é que dia? Hoje é sexta-feira, aquele dia especial que nós ouvimos uma história. Uma história que sempre nos ensina algo também, não é mesmo? E a história de hoje é bem legal. É a história de uma menina chamada Cacau. O nome da história é Um Cachorrinho para Cacau. E quem escreveu essa história? A autora dela é uma mulher que se chama Terezinha Casa Santa. Vamos descobrir o que aconteceu nessa história? Um cachorrinho para Cacau? Olha só! Era uma vez uma menina que se chamava Cacau. Ela vivia alegre, vivia passeando, vivia feliz. Mas Cacau tinha um sonho. E como o seu aniversário estava chegando, ela pensou, sabe o quê? Ah, eu vou pedir para o meu pai. Ele vai realizar este meu desejo. O que será que Cacau queria? No dia do seu aniversário, quando amanheceu, Cacau logo levantou, se espertou e correu para falar com seu pai. Ah, papai, eu quero um presente muito especial. Eu sempre quis isso. E como hoje é meu aniversário, eu acho que eu mereço ganhar esse presente. Mas o que é, Cacau? Que presente é esse? E ela disse: sabe o quê? Eu quero um cachorrinho. Olha só, ela sempre quis um cachorrinho para brincar, para passear com ela, para que ela pudesse se divertir com essa companhia. O papai pensou, pensou e disse assim: tá bom, Cacau, eu vou ver o que eu posso fazer. Cacau ficou tão feliz. E olha só, o papai então saiu de casa, andou, andou, estava pensativo. Eu já sei onde eu posso encontrar um cachorrinho para Cacau. Então ele desceu a rua, subiu, andou, passou pelo mercado, pela igreja, pela padaria e aí chegou. Chegou em uma casa bem grande que tinha escrito assim: adoção de animais. Olha só, o papai encontrou uma casa que tinha muitos cachorrinhos para serem adotados. Quando ele bateu na porta, um homenzinho apareceu, abriu e pediu que ele entrasse. Quando o papai entrou naquela casa, ele ficou tão admirado, porque tinham muitos, muitos cachorros que pulavam, corriam, brincavam, lambiam o papai. E o papai achou aquilo tudo o máximo. Ele adorou, viu cachorros de todos os jeitos, grandes, pequenos, pretinhos, branquinhos, marronzinhos, pintadinhos, cachorros mais zangados, cachorros mais mansinhos, de todos os tipos o papai viu cachorrinhos. E olha só, ele ficou tão empolgado com todos que ele não sabia qual escolher. Brincou com um, abraçou o outro, recebeu carinho de outro, olhou o outro, mas mesmo assim o papai continuava em dúvida. Eu não sei qual eu escolho para Cacau.
Todos são tão lindos, tão fofinhos e tão alegres. O papai pensou, pensou e não sabia resolver esta dúvida. Foi então que ele disse, sabe o quê? Eu vou para casa. Amanhã eu vou decidir qual será o cachorrinho da Cacau. Papai então saiu sem nem se despedir dos cachorrinhos. Voltou para casa, subiu a rua, passou novamente pela padaria, pelo mercado, pela igreja. E quando o papai chegou em casa, que tocou a campainha, levou um grande susto. Sabe por quê? Cacau abriu a porta, mas ao abrir a porta e o papai entrar, olha o que tinha acontecido. Todos os cachorros tinham vindo atrás do papai. Eles entraram na casa de Cacau, pularam nela, brincaram, lamberam, cheiraram. Nossa, os cachorrinhos gostaram tanto do papai que seguiram ele até em casa. Mas e agora? Cacau ficou tão feliz com todos aqueles cachorros, queria ficar com todos. Então brincou, disse, papai, mas que alegria, você trouxe todos eles para mim? Olha o que o papai disse, não. Nós temos que pensar ainda, eles me seguiram, vamos ver o que fazer. Cacau então resolveu botar comida e água para todos eles, enquanto eles decidiam o que fazer com tantos cachorrinhos fofos. Mas olha o que aconteceu. A mamãe, que estava para o trabalho, chegou e logo levou um grande susto. Nossa, quantos cachorros aqui em casa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. São tantos que eu nem consigo contar. Mas que tantos cachorros são esses, Cacau? E a Cacau explicou o que tinha acontecido, que o papai estava procurando o seu presente de aniversário, mas que eles gostaram tanto que vieram seguindo o papai até em casa. Mas logo a mamãe disse, nós não podemos ficar com todos, somente com um. Temos que pensar o que fazer com os cachorrinhos. Ah, então a família se reuniu, a mamãe, o papai e a Cacau. Pensaram, até que o papai teve uma grande ideia. O que será, papai? Ele disse, sabe o quê? Nós vamos distribuir os cachorrinhos pela vizinhança, para todas as crianças terem o seu próprio cachorrinho para brincar, para cuidar, para se divertir e ter um amigo fiel. Olha que ideia legal, papai! E assim eles fizeram, colocaram todos os cachorrinhos no carro e saíram batendo de porta em porta. E todos os vizinhos da Cacau, todas as criancinhas ficaram com o cachorro. Olha só que legal! A Cacau, além de ganhar um presente, ainda ajudou os cachorrinhos e também deu um presente para todas as crianças da sua rua. Todas receberam um cachorrinho fofinho para cuidar e amar, não foi mesmo? Nossa, Cacau então escolheu o seu cachorrinho e ficou tão feliz. Disse que este era o melhor presente de aniversário que ela poderia receber. Olha que legal! E aí, Cacau então, com todas as crianças da vizinhança, a partir daquele dia, viram o quanto é legal adotar um bichinho, cuidar de um bichinho, tá certo? E ela cuidava com todo o amor e todo o carinho do mundo. Foi um presente muito legal de aniversário para Cacau, não foi mesmo? Olha só, crianças! E você aí em casa, tem algum bichinho de estimação? Um cachorro, um gatinho ou algum outro bichinho? Me conte, fale para o seu orientador. E qual o nome dele? E caso você não tenha, você gostaria de ter algum bichinho?
E se sim, você já pensou em que nome daria para ele? Pense sobre isso e fale para o seu orientador e eu também quero saber. Será se como a Cacau você também tem um sonho de ganhar um bichinho? Olha só, o sonho da Cacau se realizou, mas ela precisa cuidar e amar do cachorrinho dela, não é mesmo? Então, crianças, essa foi a historinha Um Cachorrinho para Cacau. Eu espero que vocês tenham gostado, tá certo? Um beijo grande e até a próxima aula!